Olá, boa tarde. No SBT News de hoje, você vai ficar por dentro das principais informações de todo o estado nesta segunda-feira gelada. Na Serra, a tão esperada neve enfim chegou. O movimento da região foi intenso. E ainda, o diretor do Departamento de Administração Prisional fala sobre as duas fugas que ocorreram nos presídios do norte e no oeste do estado. Tem ainda a previsão do tempo para esta terça-feira, as principais informações de Santa Catarina, logo mais às 7h15, aqui no SBT News. Eu espero por você. Até lá.